Este serve Laracna. Tenha cuidado. Lidei com a Laracna antes. Não tenho medo. Vou te quebrar! Vermes como você acabam matando Bonsuros. Senhora sentiu a picada de sua luz. Ela disse que você viria. Não tem nada a temer, Kermisold. Eu sou Ar-Baruk e devo lhe oferecer meu apoio. E qual é o preço dessa graciosa oferta? Todos os adoradores de máquinas invadem o território da minha senhora. Expulse-os! Muito bem. Buscam minério para as máquinas, mas minha senhora descansa debaixo deles. Mate eles! Acabe com a incessante escavação! Seus preciosos filhos ajudarão você! Traga isso! Vai deixar marca! Vou morrer picadinho de você! Morra, seu vira-lata! Tome isso, Glock! Golpe brilhante! De frente sairá muito caro. Não desejo desperdiçar as vidas de seus belos filhos desnecessariamente. Você vai primeiro. Ajudarei apenas se for necessário. Cuidado! Três capitães protegem essa área. Preste atenção neles. Você ouviu isso? É a Elfa! Que tinha alguém correndo por aí mexendo com a minha escavação. Não sei quem faria algo tão idiota, mas eu sei que você vai pagar com muita dor. Sim, e que dor mais deliciosa será? Bom, deliciosa pra mim. Da minha senhora e sua prole. O
dar em cima. Você não é páreo pra mim. Isso é assim que se faz. De duvidar da minha senhora. Você cumpriu a sua parte do trato. Eu serei seu até ela ordenar o contrário. A dedicação dele à Laracna é inabalável. Estou curiosa para saber qual será. Quando deixar de ser útil.
foi isso? Aranha Laracna espreita nas cavernas. Por mais antiga que ela seja, ela não é imortal. E logo vai sentir meu veneno. Vou entregar seu cadáver ao meu mestre. Alimente a máquina! Você nunca vai dizer que... Eu vou te enfiar essa luz, goela abaixo. Sangue, eu sei. Esse remédio é algo que nojento não vai desviar. Meu veneno está te comendo, meu Deus. Vamos te despedaçar! Sua morte se aproxima! Você é previsível! Te peguei de jeito! Te destruir! Traidores!
coisa pequena sempre consegue fugir. Você ouviu aquilo? Elfa nojenta! Está prestes a morrer! Comece a procurar! Eu não gosto do salão! Ela tá aqui! Ali! Ela voltou! Nossa! Deixa eu te contar sobre a máquina. Ela não para, não desacelera. E ela não poupa homens, nem elfos, nem aranhas. Todos os lados!
Deixa eu te contar sobre a máquina. Ela não para, não desacelera. E ela não poupa homens, nem elfos, nem aranhas. Ataque por todos os lados! Deixa eu te contar sobre a máquina. Ela não para, não desacelera. E ela não poupa homens, nem elfos, nem aranhas. Não poderá vencer todos nós! Ataque por todos os lados! Aonde você foi?